domingo é o dia da padroeira de Curitiba e para celebrar a data de Nossa Senhora da Luz dos Pinhais foi preparada uma grande programação. Olha só. A imagem feita em bronze com 2,5 metros de altura e 650 quilos foi colocada em um pedestal de 10 metros de altura entre as ruas São Francisco e Barão de Cerro Azul. O monumento, inaugurado em 8 de setembro de 1993, faz homenagem à padroeira de Curitiba, Nossa Senhora da Luz dos Pinhais. A história de devoção da santa tem origem em Portugal e também está relacionada à fundação de Curitiba. Os primeiros povoadores, essa tradição e essa devoção, né, trazem primeiro uma imagenzinha de terracota, né, que existe ainda hoje no acervo do Museu Paranaense aqui em Curitiba. Lá por volta de 1654, né, se instalam onde é hoje a nossa famosa Praça Tiradentes, né, montam ali a sua primeira capelinha de pau a pique e entronizam essa primeira imagem de Nossa Senhora da Luz dos Pinhais. A padroeira também pode ser vista no altar-mor da Catedral Basílica Menor Nossa Senhora da Luz dos Pinhais. Em homenagem à padroeira de Curitiba, uma programação está prevista até o dia 8, dia dedicado a ela. Além de novenas e missas, um azulejo comemorativo e 4 mil pedaços de bolo com a medalhinha de Nossa Senhora da Luz dos Pinhais estão sendo comercializados pela paróquia. Dia 8, o dia de sua festa. Já temos uma programação intensa nesse dia, uma programação religiosa. Às 8h30 a primeira missa, às 10h a missa solene com a coração de Nossa Senhora da Luz dos Pinhais. Depois o repicar de sinos ao meio-dia. Às 15h o nosso momento mariano, o nosso momento de devoção à Nossa Senhora com a recitação do terço e a bênção do Santíssimo Sacramento. Encerrando com a procissão e a missa às 5h30 da tarde.